Li uma frase interessante que me fez pensar sobre amor. Ela dizia: onde há amor, não há sacrifício. Certo ou errada essa colocação, ela nos faz refletir se é saudável abrirmos mão de alguns pontos importantes da nossa vida por conta de um relacionamento. É sobre sacrifícios irracionais que nós vamos falar no vídeo de hoje. Quantas pessoas você conhece que se anulam ou já se anularam por conta de um relacionamento? Você já conviveu com alguém que mudou drasticamente porque acreditava que o seu companheiro não suportaria vê-lo ou vê-la no seu máximo potencial? Podemos chamar isso de amor por contraste. Eu me torno um pouco mais ignorante, eu me arrumo um pouco menos, eu me exponho menos do que eu gostaria, para que assim eu passe desapercebido e o meu parceiro tenha destaque ou não se sinta tão mal. É como falar: eu vou fracassar para que o meu sucesso não derrube o nosso relacionamento. Esse, talvez, é um certo tipo de solidariedade bem negativa. O paradoxo dessa questão toda é que você está matando o amor em nome do amor. Você pode até falar que está seguindo dessa forma há anos e não pretende mudar. Eu respeito a sua opinião. Eu só gostaria que você pensasse em dois pontos importantes. Primeiro ponto: se você pensa que está se sacrificando só um pouco, você está errado. Não existe destruir só um pouco. Você sacrifica aquilo que é a sua essência e isso afetará você por completo. E o segundo ponto é que bons relacionamentos se compensam pelo que é positivo. O positivo fortifica os relacionamentos e não destrói. Você terá que lidar com aquilo que incomoda no outro? Com certeza. Todos os relacionamentos exigem ajustes e aceitações, mas isso não pode destruir a sua autoestima, isso não pode destruir por completo quem você é. Lembre-se, um amor saudável não exige autocastigo. Nas boas relações, ambos crescem, se desenvolvem, se deixam aflorar. O amor não é perder a própria identidade, isso é muito cruel e perigoso com você mesmo. Muito cuidado para não se ofuscar por conta de um amor. Comenta aqui o que você acha sobre sacrifícios em forma de castigo que acontecem em muitos relacionamentos. E depois de comentar, deixe o seu like e não saia sem se inscrever no nosso canal e compartilhar os conteúdos. Te vejo no próximo Chá e Terapia. Um beijo e até lá!